Criança trans existe tanto quanto cachorro e gato vegano. Você sabe que não é verdade, que é alguém por trás manipulando a situação, tanto do cachorro como da criança. Gente, vamos ser realistas. Que criança tem a capacidade de escolher sexualidade? Quando que uma criança vai estar preocupada com isso? Mal a criança consegue escolher o sorvete que vai tomar. Ainda mais uma decisão para a vida toda. Isso você pode ter certeza que é o responsável, os pais por trás que estão decidindo pela criança. Decidindo em uma decisão que vai destruir a vida daquela criança. É um absurdo que deveria ser crime. E